Tribunal de Justiça tomou a iniciativa de colaborar com a segurança pública dos potiguares e nós vamos transferir ao governo do Estado 20 milhões de reais para a imediata construção de um presídio que vai comportar 600 presos. É dinheiro da nossa própria arrecadação, não é um empréstimo, é uma mera transferência, vai ser devolvida após 2 anos. E eu acredito que é nossa obrigação, do Poder Judiciário, dos juízes, de toda a sociedade, cada um fazer a sua parte para que nós possamos minimizar esses efeitos terríveis da insegurança que graça em todo o estado do Rio Grande do Norte.